animar. Só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? É o mata ele. Versos de ataque, também posso ter quatro respostas. Só que eu posso bater nesse cara, mano, te deixar com quatro fraturas expostas. Mas eu quero fazer outra parada, eu quero fazer rima e fazer as rimas que anotem. Você é o Vucu Boy ou você é o Super Boy? Mas não é justiça jovem, eu não tô te entendendo. Eu tô fazendo verso agora aqui, cê sabe que nós não fecha com os polícia. O problema de não ser o Super Boy é que você é jovem e pra nós não tem justiça. Aí é foda, né? É só pros caras, né? Não é pra nós nunca que vai chegar. Mas se chegar, você vai bater. Só que é com o trem bala que hoje que cê vai tombar. Mano, você tá errado. Sinceramente, acabo com esse aliado. Aí você quer falar isso pra mim? Eu vim do interior, reclama lá com os deputados. Mas você quer falar até de quatro versos? Eu vou acabar aqui com esse babaca. Porque você é um antílope. Cê vai sair correndo usando as suas quatro patas. Sinceramente, vou fazendo rima. Olha esse cara, tá me encarando. Na verdade, mano, medo. Eu acho que ele é psicologicamente. Mas você sabe bem que eu vou fazendo rima. Independente disso, rima tá oposta. Acho que é liricamente que eu vou te amassando, usando as minhas respostas. Só que eu faço bonito, sabe meu mano? Tipo, eu faço bonito. Eu sou tipo um Pegasus, quatro patas, duas asas pra voar daqui até o infinito. Tipo, eu faço freestyle, a sua cara eu decoro. De porrada, isso é levada, já que eu sou Pegasus, sem meteoro. Aí sinceramente, parça, cê é bonito, é difícil de informar. Na verdade, eu não sou bonito, eu quebrei o espelho e eu fiz a amizade com o azar. Essa aqui é a parada. A parada é esse cara na rima do sonorexo. É a parada do complexo. Acho que você perderia até usar no meu reflexo. Se você visse as histórias dos indígenas, você não seria um fedelho. Ao invés de quebrar o espelho, já que eu troquei por ano, aprendi a valorizar o espelho. Essa é a palavra, cê não tá entendendo? Que mano, cê não é anorexo. Eu aprendi a valorizar o espelho. Não é pelo ouro, é pelo reflexo. E eu olho os ancestrais. Por isso que eu quero a paz, não pra mim e pra você. Também para os nossos pais, é por isso que eu vou fazendo rima. Sentindo agora que eu tô só o gás. E mano, sabe que eu vou fazendo rima. Agora cê sabe que pra mim cê tá atrasado. Por isso que eu olho para os ancestrais. Porque eu não quero que o nosso futuro esteja escravizado. Aí família, vocês ouviram as rimas certo, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Cairo faz muito barulho. Gente, barulhos pro Vucu Boy. É isso, não deu pra entender nada. Vamos botar certo, vamos, alto e pau só. Barulhos pro Cairo. Evidentemente, muito barulho pro Vucu Boy. É isso, Cairo 1-0 e tudo que vai. Volta! Vamos pra cima, geral! Moleque, certo, família! Quero ver matar ele! Quero ver matar ele! Quero ver matar ele! Minas Gerais, a minha quebrada, oh, oh. Mas cê sabe bem que aqui sua lata vai sair maçada. Até porque faço rima, faço ataque, não faço emboscada. Não é cilada, até porque cê tá atrasado. Faço rima desse lado, pi, essa parada. Você sabe bem que você vai ser minha presa, ah. Mas não pode ser aqui, pode ter zero aqui, certeza. Mas cê sabe bem que eu vou fazendo rima, parça. Pra mim cê é um atrasado. Eu vou falar até que o tamo junto tá se escrevendo aqui separado. Não, sabe que você não aguenta, eu faço show, oh, você nunca se sustenta. Eu faço o ataque, mas também faço a defesa. Já que é Minas, hoje é o caldeirão, não é Santa Teresa. Tá entendendo? Você é puto, não bate de frente. Eu faço esse flow, você sabe que eu sou inteligente. Eu tô fazendo rima aqui, rima na parada. Você nunca faz o que eu faço, nem metade, mano. Por isso sua cara é amassada. Só que você vem com a parada, mano, falando até te sustenta. Batalhar comigo é igual pegar a fila do sustenta, fi. Essa parada você tá ligado, melhor você já fica calado que você tá errado. Mano, você deve tá envergonhando o seu estado. Agora eu entendi o porquê que ele fala de envergonhar o meu estado. Eu tô entendendo que você tá versando.
pensando, mano, eu tô entendendo o versado. Ele falou que eu vou lá pro SUS, tá suave, aliado. Agora entendi, tô na Vila do SUS, por isso que você repetiu que eu tô atrasado. Ei, versando e versado, esse cara aqui não é perverso. Eu tô brilhando entre os astros, mas é porque você não tá ouvindo os versos. Ah, ei, cê tá ligado que eu faço freestyle, é o continente. Faço rima, você sabe bem que agora você não tá mais. Eu sou perverso, universo, eu domino o universo. Eu faço multisilábica, então é multiverso. Multisverso, multisverso, pra ver se cê muda as fases. Pra ver se cê muda isso, mas cê não pula de fase. Ai. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Vucu Boy! Excelente, muito barulho quem gostou das rimas do Kairos! Barulho pro moleque lá de